Esse é o meu lindo pé de abacate, gente. Lindo e maravilhoso. A gente contou aqui, deu 173 abacates neste lindo, maravilhoso pé. E ele é pequenininho. Aqui o lado de dentro. Perfeito, gente. Nosso pezinho de abacate. Olha que lindo e uma delícia. Primeira carga dele, então veio com fartura. O nosso delicioso abacate.